A Rádio Transmundial encerrará suas transmissões em ondas curtas a partir das 0 hora do dia 9 de agosto de 2018. Foram mais de 2 décadas divulgando a palavra de Deus através das ondas curtas. Continue ouvindo a programação pelo site transmundial.org.br e nossas rádios afiliadas e também pelo aplicativo disponível para Android e iOS. Agradecemos primeiramente a Deus e a todos os ouvintes que nos acompanharam durante todo este tempo. Transmundial, para todo mundo ouvir.